Gosta de dublador de Araki? Sim. Hope is fading. Sad faces everywhere. Can anybody please wake me? Wake me up from this nightmare. My body is on the ground. Someone just left, there's no sound. These people have nothing to believe. Where are the souls? Who is the thief? Because I want. The beat is so intense. Being quiet just don't make sense. The dance floor is waiting. And why are we here? Ei, não fique assim. Escute, o papai vai ter que fugir. O papai desviou muito dinheiro lá no Brasil. Tá sendo caçado. Tem que fugir, entendeu? E você tem que se cuidar. Promete pra mim? Hein? Vai se cuidar? Sim, papai. Apesar de tudo, ainda te amo. Ai, minha menina.